Fala aí pessoal, seja bem-vindo. Você está no JR Tech Curiosidades. Eu sou o Simão Júnior, o seu guia pelas tecnologias e curiosidades. Se não é inscrito, já sabe, dê um pause no vídeo, vai lá, se inscreve no canal, ative o sininho para receber as recomendações de vídeos novos, já deixe seu like. Tenho certeza que esse canal em algum momento vai te auxiliar na importação. Então já vai lá, já deixe seu like, se inscreve no canal e bora pro vídeo. No vídeo de hoje vamos bater um papo sobre as entregas do correio. O correio tem uma novidade aí, e aí tem uma no cravo e outra na ferradura. Uma notícia que talvez seja boa para você e outra que com certeza não vai ser. Ficou curioso? Então se liga no vídeo e vem comigo. Bom, pessoal, em época de coronavírus, né, de restrição de número de trabalhadores e tal, o Correio surgiu com algumas novidades. Uma dessas novidades talvez não seja boa para você, provavelmente não é. Certamente o seu pai vai reclamar, provavelmente, dependendo da sua faixa de idade, você vai ver os mais antigos reclamando. O Correio, que a gente já sabe que já não entregava os boletos, agora lançou um serviço que é o seguinte: é a entrega de boleto online. Então a empresa, então por exemplo, você tem um boleto de um banco X, e aí, do seu cartão lá, por exemplo. Normalmente a administradora paga para o correio, eles enviam esse boleto fisicamente para você na sua casa. Agora a empresa vai pagar para o correio e o correio vai enviar digitalmente para você, ou seja, em vez de você poder pegar na plataforma do banco, por exemplo, ou do cartão, você vai pegar na plataforma do correio esse extrato, esse boleto para você poder pagar. Ou seja, bem confiável mesmo, tipo, bem, né? Tipo, a pessoa que já não pega digitalmente porque não gosta desse tipo de situação, não acha confiável, não quer mexer online nessas coisas. E aí, em vez de ela mexer num ambiente protegido do banco, da operadora de cartão, ela vai mexer no ambiente desprotegido do correio. Ó, na ferradura essa, né? Essa é a notícia, sei lá, classifica aí se você acha que é boa ou se não é. Escreve aí nos comentários se você achou que essa é boa ou se você achou que essa é a ruim. A outra notícia é a seguinte: como a gente tira os funcionários da separação e da entrega dos boletos físicos, porque esses já vão apodrecer mesmo, vão virar lixo, então a partir deste momento qualquer boleto que chegar lá não vai ser entregue mesmo, porque eles vão ser oferecidos digitalmente. Então a partir de agora eles vão entrar em contato com as operadoras de cartão, banco, e vão oferecer para entregar o boleto digitalmente. Então, ó, a partir de agora você me envia o malote seu digital e eu vou enviar digitalmente. É isso aí que eu vou fazer. Nós não vai entregar mais nada, que a gente não tem mais mão de obra. E daí essa mão de obra vai ser alocada para fazer a separação nos itens físicos lá de entrega. Então, por exemplo, você fez uma compra no Brasil ou fez uma compra no exterior, essas pessoas elas serão alocadas para fazer essa distribuição. Ah, mas como assim? A pessoa faz separação de carta, a pessoa vai fazer separação. A mão de obra que faz a separação no CDDs, tipo, ela só vai mudar, ela vai fazer a separação dos itens físicos lá. Então, em vez de ficar separando carta, eles vão separar os itens físicos. Talvez isso possa agilizar mais o sistema. Talvez isso sim possa ser uma boa notícia. Então, uma adequação do sistema tira essas pessoas da separação dos boletos lá, tal. Os boletos agora vão fazer fogueira no meio do ano, tipo a gente faz fogueira das vaidades, e a gente pega essas pessoas e põe para fazer a separação dos itens, e aí quem sabe a separação fica mais rápida, mais ágil. Daí já escreve aí no comentário aí quem você acredita mais, Papai Noel, Duende ou Coelhinho da Páscoa. E aí essas são as notícias do Correio de hoje. Fora a notícia que a gente já tinha dado no começo da semana, que o Correio está contratando 4.460. É um número, 4.400 e alguns
jovens aprendizes também, que é para fazer parte do quadro na empresa. E aí, esses para fazer transporte de papel dentro da empresa. E aí, tirando as pessoas que fazem isso, né, essa parte, para tentar agilizar, pegar as pessoas que fazem isso atualmente e colocar ela em outras funções. Tipo assim, pegar as pessoas que atualmente fazem isso, as de idade mais avançada ou que tem algum risco já foram afastadas, então lá realmente agora só tem as pessoas que podem mesmo estar nessa atuando nessa frente, e esses 4.400 e tal lá, eles vão fazer esse front, mas o jovem aprendiz, tipo, a gente já sabe, é aquele famoso tipo o temporário, vai ser contratado no dia de São Nunca, provavelmente, né? Para você que importa, talvez a boa notícia seja a segunda parte, porque eles vão tirar a parte dos caras que separavam o boleto. E aí, quem sabe, isso de alguma maneira deu uma agilizada em uma pequena porcentagem. Teoricamente, a gente já estava ouvindo falar em alguns coelhos que estavam vindo, não os itens que já estavam no Brasil, os itens já estavam no Brasil. Já se encontravam com uma certa morosidade, mas os itens que estavam chegando aí, por exemplo, em março aí, que estavam entrando em março, eles estavam sendo tratados e entregues com uma rapidez muito grande. A gente tinha itens aí que estavam sendo entregues aí em 20, 25 dias, nessa faixa. Então, por isso que os itens que estavam entrando, eles já não estavam ficando parados lá, tipo, meio por medo, sei lá, eu exatamente o que dá na cabeça da pessoa. Mas esses itens, eles estavam sendo tratados muito rapidamente, eles estavam chegando, sendo separados, e assim, medo ou seja lá o que for, eles não estavam ficando acumulados. Eles eram tratados rapidamente e mandado para frente. Para já, vamos dar um finalmente nisso aí e vamos ver se a gente já resolve isso aí. E esses itens já mandavam. Os itens que ficaram para trás, tem bastante gente reclamando que tem itens aí de uma data maior. Vale o procedimento de sempre. Então, a partir de 40 dias, vale o mesmo, tem que fazer aquela reclamação no site lá, o mesmo para reclamação de telefone lá, que é o 3.003.0100, dá aquela ligada, registra a sua inconformidade, essas coisas você tem que fazer mesmo, não tem jeito, tem que estar acompanhando o processo. Isso vale para os itens que tem acima de 40 dias, uma coisa que a gente fala em todos os vídeos também. Tem que acompanhar o CPF, independente de você já ter colocado. Uma vez por semana, entra lá nas minhas importações, dá uma olhada lá. Todo vídeo eu falo isso, e sempre a gente olha lá nos comentários e tem alguém perguntando lá sobre o CPF. O CPF sim é obrigatório, se você não colocar, ele vai ficar parado lá na pré-triagem. Quando é um item de menor monta, pode até ser que ele passe, mas assim, normalmente, por exemplo, um smartwatch, um smartphone, provavelmente não passa se você não colocar o CPF. O CPF é simplesmente para fiscalização, no caso de se tiver uma pendência de tipo pagar uma taxa, você não pagar, ele não é devolvido. Daí é movido um processo para ele ser leiloado. E ele vai leiloado, tipo, eles têm que anexar, ah, foi leiloado, era de quem? Ali era desse CPF aqui. Já falei isso em 500 vídeos. É simplesmente para isso que serve o CPF. Então você tem que ir lá uma vez por semana, vai lá, olha, ah, mas eu já coloquei o CPF. Para quem acompanha o canal aí sabe, no final do ano eu tava num processo desse, eu tive que o site resetou 3 vezes, que eu contei foram 3 vezes, no meu caso, 3 vezes. Eu coloquei o CPF. Passou um certo tempo, eu entrei lá, ele estava pedindo de novo, eu coloquei de novo. Passou um certo tempo, eu entrei, ele estava pedindo de novo e eu coloquei de novo. Teve casos de gente que falou para mim que resetou mais de 4 vezes na importação. Então tem que ficar atento a isso. Infelizmente, isso é uma coisa, como eu costumo dizer nos vídeos, o carro, eles estão trocando o pneu do carro com o carro em movimento. Não tem muito o que fazer, você tem que ir lá e tem que estar atento a isso. Então, passou de 40 dias? Registra sua reclamação no site. Já fez esse processo? Uma vez por semana? Dá aquela ligadinha 3.003.0100. Ah, mas ele falou para mim que não adianta ligar. Independente, você vai ligar, tipo assim, sempre ser educado, e
perguntar do seu item. Isso de alguma maneira coloca o seu item em prioridade. E assim que o seu item passar por algum escaneamento, no próximo escaneamento, eles vão saber que o seu item está em prioridade. E aí eles vão dar um tratamento mais eficaz, vamos dizer assim, para o seu item. Então isso é uma coisa, é um mal necessário, você tem que fazer. Mas vale lembrar, não adianta você ligar, xingar ninguém, destratar ninguém, que isso só vai depor contra você. O vídeo de hoje é esse, espero que tenha te ajudado de alguma maneira, tenha te trazido dicas importantes e até te feito dar alguma risada. Um abraço a todos, se não é inscrito já sabe, se inscreve aí. Um abraço a todos, fiquem com Deus e vem comigo.